Sejam bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e mostro para vocês os garimpos lindos que temos disponíveis. Caso tu goste de alguma das nossas peças e queira garimpar, chama nesse número do WhatsApp me mandando o código ou print da peça. Fazemos envios para todo o Brasil pelo correio ou pela transportadora. Gurias, convido vocês, né, a se inscreverem no canal, caso ainda não sejam inscritas, porque vem vindo muito garimpo lindo, vai ter muito vídeo recheado de peças maravilhosas, de garimpos lindos, e tá imperdível. Lembrando que se tu quiseres, né, conhecer e saber sobre outras peças que temos disponíveis no brechó, acessa o nosso site nesse endereço aqui, o www.guriagarimpa.com.br ou o @guriagarimpa no Instagram, tá bem? Lá temos as outras peças que ainda estão disponíveis no brechó. Então, assim, ó, temos muitas opções. Lembrando que nesse endereço e no Instagram, tu vais garimpar por outro número do WhatsApp. Não é por esse número aqui, tá? Este número é exclusivo para garimpos nos vídeos. Então, vou deixar também na descrição do link, na descrição do vídeo, um link que se tu clicar vai direto pro meu WhatsApp, tá? E lá tu faz o pedido dos teus garimpos lindos, lindos. Hoje o nosso vídeo, além de estar recheado de peças lindas, tá? Misto, meninas. Hoje temos calçados, né? Recheado de calçados lindos também, tá bom? Então, bora garimpar, que hoje temos muitas peças lindas. A primeira peça, temos esta blusa em linha da Biamar, tá? Uma linha grossa, uma linha de inverno. Ó, ela tá bem bonita. É uma peça usada, tem poucas marcas de uso, né? Uma bolinha assim, meio aleatória, meninas. Mas ela tá muito bonita. Eu vou olhando e já vou tirando, fico nervosa. Ela veste de 100 a 110 de busto. Tamanho único na etiqueta, 61 de comprimento, tá R$ 23 e é nosso código 1. R$ 23, código 1. Tá vizinho brincando aqui, fazendo mó barulho no vídeo. E aí, meu bem, tu tá fazendo arte? Peraí, meninas. Voltamos, meninas, pra nossa próxima lindeza. Linda, linda, linda. Agora temos essa calça jeans. Ela tá bem conservada, gurias. Na etiqueta, ela é tamanho 50. Tá muito conservada, ó. Até o meio da perna dela, tá muito linda. Tá? Ela é da marca Caslick. Não conheço. Não tem elastano. Não tem elastano, tá? Ela veste 102 de cintura, 116 de quadril, 92 de comprimento. Veste tamanho 50 na etiqueta. Tá por R$ 32 e é nosso código 2. R$ 32, código 2. Ela tá muito linda. A próxima peça, agora temos esta sobreleg em linha. Muito linda. Ela é um salmão mesclado, ó. Tá muito linda essa peça. Ela é bem alongada, uma sobreleg bem alongada. Ela veste 106 de busto, tá? Estica até um 110, mas é até um 106. Tamanho G na etiqueta, 78 de comprimento. Ela tá por R$ 24 e é código 3. R$ 24, nosso código 3. A próxima peça, agora temos um colete, aquele tecido de corta-vento, sabe? É um colete que não é forrado. Ele tem esses detalhes assim. É um aplique, parece bordado, gurias, mas não é, tá? É uma peça muito linda, parece até uma peça CGC, não sei porque não tem acho que na etiqueta. Ele tá bem lindo, ele veste até um 120 de busto, tá? Ele tem 120 a medida dele. Ele tem 68 de comprimento, tá? R$ 25 e é nosso código 4. R$ 25, código 4. Ele tá muito lindo, tem bolsinho. Bolsinhos aqui, ó. Ele só não tem aquele coisinha de puxar, na verdade tem, tá pra dentro. Deixa eu ver. Não, não sei. Não, não tem, gurias, tá? Era coisinha ali que achei que fosse. Ele tá muito bonito esse colete. A próxima peça, agora temos esta linda pantacourt em viscose. Muito, muito linda essa peça. Ela tem um cos bem alto, ó. Uma pantacourt bem linda. Ela veste 74 de cintura, 102 de quadril, 84 de comprimento. Ela tá por apenas R$ 19. E é código 5, 19, código 5. Linda essa peça. A próxima lindeza. Agora temos este blazer.
É um blazer, não é, é um chamois. Acho que é chamois que chama. Ela é em chamois, ele é em chamois, tá? É um tom de verde, parece um cinza no vídeo, mas é um tom de verde. Ele não é forrado, ele é bem alongado. E veste 92 de busto. 63 de comprimento, ele tá a R$ 23 e é código 6. R$ 23, código 6. Oh, peraí, gurias. Voltamos, meninas, para nossa próxima peça. Agora temos esta bermuda. É uma bermuda de malha, aquelas malha caneladas, sabe? Estica bastante. Ela é um G1 na etiqueta. E veste de 84 a 120 de cintura, tá? De 106 a 130 de quadril. 51 de comprimento, G1 na etiqueta, ela tá por R$ 12 e é código 7. R$ 12, nosso código 7. Lembrando que pra garimpar é sempre no WhatsApp, tá? Gurias, e cuidem, tá? Pra garimpar nos vídeos é nesse número, tá? Não é no outro número. O número do site é um outro WhatsApp, né? Então, quando tu quiser garimpar nos vídeos, tu me chama nesse número. Lembrando que as peças do site, elas são compradas pelo WhatsApp e tem a possibilidade de colocá-las na tua caixinha também, tá? A próxima lindeza. Agora temos este casaqueto em lã. É uma lã. Ele tá muito bonito, muito elegante. É uma peça bem coringa, assim, ó, bem linda. Tem uns detalhes de bolsinho. Ele veste sem de busto, tá? Vai a um 105. 51 de comprimento, ele tá por R$ 28, 28, e é código 8. Ele tá impecável a lã dele. Eu acho que nem tem, uma peça que nem cria bolinhas essa lã, gurias, de tão impecável que tá. E se inscreve no canal, caso tu não seja inscrita, para não perder os vídeos. Gurias, assim, ó, eu falei para vocês, né? A gente tem garimpado nos últimos dias muitas peças lindas e maravilhosas, tá? O vídeo de amanhã também tá recheado. Já ia esquecer, gurias, mais cedo a gente teve vídeo, tá? O vídeo extra. Se tu não assistiu depois desse garimpo, tu corre lá, assiste e não esquece de deixar teu joinha aqui e lá também, tá? A próxima peça, agora temos esta camisa. Colorir o mundo, meninas, de colorir o mundo, ó. Linda, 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 com os botões mais chique. Olha que linda esses botões. Ela é aquele poliéster social, ela tá muito, muito linda essa peça. Ela veste 124 de busto, tá? Até uns 120, mais ou menos, pra tu usar ela mais soltinha. 69 de comprimento, ela tá a R$ 26, é nosso código 9. 26, código 9, tá? Bem lindo. O código 10, meninas, a gente pulou, tá? Teve um detalhe e eu tirei do vídeo. A próxima peça, agora temos esta calça. Ela é uma sarja bem fininha, é de amarrar na cintura, ó. É uma sarja bem fininha, ela é um tom de azul. Tá muito, muito linda essa peça. Não tem bolsos atrás, tem bolsos na parte da frente. E ela veste 74 a 84 de cintura. Ela é um tamanho P na etiqueta, tu usa ela mais soltinha, né? 98 de quadril, 98 de comprimento. Tá por R$ 25, 25, e é nosso código 11. Tá bem linda. A próxima peça. Agora temos um vestido jeans, meninas. Olha que linda essa peça, da marca Lênis. Bem bonito. Ele é 100% algodão. Tá muito, muito lindo. Olha os detalhes que ele tem na parte de trás. Dá pra tu dar mais, diminuir aqui, puxar essa coisinha pra cá e dar mais uma cinturada nessa peça. Ele não tem elastano, tá? Ele não tem elastano. É um vestido midi. Ó, e lindo. Ele tem 98 de busto. Na etiqueta é tamanho G. Não tem elastano. 93 de comprimento. Ele tá a R$ 34 e é código 12. 34, código 12. Tá muito linda essa peça. Vou virar minha folha e te convido a não esquecer de deixar um joinha no vídeo, tá? Vocês nos ajudam muito, gurias, com os comentários, com os likes, né? E compartilhando também com o grupo das amigas no WhatsApp ou no Telegram, tá bem? Vocês nos ajudam bastante no crescimento do canal. Outra coisa também, né? Assistir as propagandas, gurias, também nos ajuda muito. Tô quase recebendo meu segundo salário do YouTube. Faz um ano de canal, não consegui receber duas vezes ainda, gurias. A próxima peça,
Linda, linda. Deixa eu só tirar aqui, gurias, que é aquele coisinha da... de ter lavado. Temos esta blusa. Ela é uma blusa em malha, tá? Ela tá muito bonita. Tem um detalhe assim na manga, ó, de renda. Imagina o metro dessa renda, meninas. Olha que linda essa blusa. Deixa eu virar aqui, ó. Olha. Olha a manga, que linda. Ela é uma malha, tá? E tem esse detalhezinho aqui também. Tá muito bonita. Ela veste 108 de busto, tá? Estica até um 112, 115. 62 de comprimento, tá? R$24,00 e é código 13. 24, código 13, tá? Muito linda. A próxima peça agora, muito diferente. Muito, muito, muito. Leandro queria porque queria que eu ficasse com ele, mas eu não tenho nem aonde ir, meninas. Olha que peça linda e elegante. E olha, imagina quanto esta, quanto no metro desta renda, meninas, de verdade. Ele é um cardigan todo em renda e todo bordado, ó. Todo bordado, com umas pedras furtacor, ó. E olha aqui este bordado, gurias, na renda. Coisa mais maravilhosa. Ele é bordado aqui em canutilho também, tá? Esse aqui dá pra tu tirar. E esse aqui também, dá pra ficar só a renda se tu não quiser as pedras, gurias. Ele é um cardigan, ele é muito, muito lindo. Da marca High Fashion. Boas, High Fashion. Ele não é forrado, tá? Ele só é forrado nessa parte aqui. Nem sei se é, acho que não. É a parte de... é a viradinha, não é forrado, meninas. Esse nosso cardigan lindo, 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 veste 120 de busto, tá? Ele vai até um 120 de busto. Fica muito bonito até com 110 também. Eu provei ele, ficou bem bonito. Mas eu não tenho onde ir com essa peça, meninos. Eu acho muito elegante. E uma peça mais de festa. Ai, que nervoso. Ele tem 66 de comprimento, tá? R$42,00 e é código 14. 42, código 14. Gurias, só o metro disso aqui deve ser bem mais caro. A próxima lindeza, temos agora esta pantacourt em viscose. Olha que linda essa peça. É uma peça muito linda. Muito colorida, assim, pra colorir o mundo. Ela tem elástico na cintura, tá? Opa, caiu minhas folhas. Ela tem elástico na cintura e tem detalhezinho pra amarrar. Deixa eu juntar aqui, guri. Minhas folhinhas de informação, porque a gente deixa tudo controladinho. Ela veste... já me perdi. 90 a 100 de cintura, ela vai, tá? De 90 a 100. Dá até pra tu diminuir um pouquinho, ó, apertando aqui dos lados com esse coisinha de amarrar, tá? Pronto, liberei de novo. Gurias, 140 de quadril, 83 de comprimento. Ela tá a R$20,00 e é código 15. R$20,00, código 15, esta maravilhosa, maravilinda pantacourt. Perfeita. A próxima peça, ó, gurias, eu achei esse vestido simplesmente deslumbrante. Olha que vestidinho, a cara da riqueza. A cara da riqueza, gurias. Sério, é aqueles vestidinhos de garimpeira rica. Garimpeira rica poderosa, bota uma sandália, um salto alto, lindo, ó. Ele é um tipo um voal, tá? E por embaixo aqui é forrado. Em cima ele não é forrado, tá? Mas embaixo ele é forrado, ó. Ele é simplesmente maravilhoso esse vestido, gurias. Maravilhoso. Tem elástico na... ele é muito de rica. Ele é muito. Sabe aquela peça? Daquelas... garimpeira linda, rica? É essa peça, de verdade. Apaixonada fiquei nesse vestido. Ele veste 96 de busto. 89 de comprimento. Ele tá a... R$29,00 e é código 16. R$29,00, código 16. É um espetáculo essa peça, gurias. Muito, muito espetacular. Muito lindo. A próxima peça, linda, linda também. Temos agora esta camisa, toda elegante, toda linda. Eu não sei bem que tecido é esse, gurias, mas é um tecido que estica. Aqui, ó, ela tem uma transparência. Ela tá muito bonita. Isso aqui, ó, esses detalhezinhos, acho que é do próprio tecido, tá? Muito, muito linda. Os botões são estilo um strass grande, ó. Ela tá muito linda, essa peça. Ela veste 100 de busto, 70 de comprimento, tá a R$25,00 e é código 17. R$25,00, nosso código 17. Também tá muito lindo. A próxima peça, pra minhas garimpeiras menorzinhas...
Temos este blusão que eu quase enfartei, da Bia Mar também, ó. Quase enfartei com essa peça, guris, braba que tava. Tentando tirar as tais bolinhas. Ele tinha bolinhas, gurias, mas assim, ó, a lã dele, ela tem umas coisas assim, gurias, ó. Ela tem uns fiozinhos assim, perdido. E eu tava doida, gurias, doida. E eu tentava puxar, e aí saía quase um fio. Aí eu tinha que ajeitar, puxar pra dentro. Mas isso é assim. Aí eu comecei a olhar todo ele e eu vi que ele é todo igual. Gurias, esse moço lindo, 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 tá? Veste 84 de busto. Ele é tamanho único, tá? Ele estica até uns 94, 96 de busto ele vai, tá? 53 de comprimento. Ele tá a R$ 28. Ele é uma linha de inverno, tá? Ele tá a R$ 28 e é código 19. Não, código 18. Desculpa, ele é código 18, tá? R$ 28. Ele tá bem lindo. A próxima peça. Agora temos outra calça jeans, toda estilosa. Acho que é uma calça masculina, tá? Mas se tu quiser usar, né? Eu acho que é da marca Look. Também tá muito bonita, ó. Ela tem um pouco de elastano. É uma calça masculina, mas com a perna mais estreita, tá? Por que que eu acho que é masculina? Porque é um bolso bem grande, ó. É um bolso bem grande. Mas se tu quiser garimpar ela pra usar. Gurias, ela veste 96, não, 82 de cintura, 96 de comprimento, 106 de quadril. Ela tem um pouquinho de elastano. Ela tá a R$ 28 e é código 19. R$ 28, código 19. Ela tá muito, muito linda. É, 19. A próxima peça, linda, linda, linda e estilosa agora. Temos este macacão, meninas amadas do meu coração. Olhem essa parte de cima, coisa rica também, né? Olha esses botões. Isso aqui é também coisa de garimpeira rica. Tem bolso esse macacão. E ele é estilo uma pantacur, tá? Olha essa estampa maravilhosa. Ela é muito linda, ele é muito elegante. Tem um feixe gigante, deixa eu só ver o tecido dele aqui. Ele é poliéster, tá? Ele é poliéster, mas é um poliéster com toque bem gostoso também. Muito gostoso. Achei até que era um tipo de viscose. Esse macacão tem 102 de busto, 134 de comprimento, 82 de cintura, 108 de quadril. Não, não é 82 de cintura. Peraí, gurias. Peraí, que acho que eu li errado. Só deixa eu dar um confere. Gurias, é 84 de cintura, tá? 108 de quadril. Ele é tamanho GG na etiqueta. Coisa. Cara de garimpeira rica. Lindo, lindo. Tem feixe. Tá um feixe aqui. Bem grande. E bolso, menina. Tem bolso, ganhou meu coração. Ele tá a R$ 34 e é código 20, tá? 34, código 20. Não esqueçam, gurias, que pra garimpar é sempre no WhatsApp, tá? A próxima lindeza diferentona. Temos esse vestido. Que na verdade não é um vestido, gurias. Agora eu me dei conta, é uma sobreleg. Tá? É uma sobreleg de linha. Olha que estilo essa peça. É uma peça usada, mas tá um arraso. Ela é uma linhazinha, ó. É um bordô escuro. É uma linha. Tá muito bonita essa peça. Tem umas marquinhas de uso assim, mas é quase nada. Gurias, bota com uma leg. E um tênis. Nossa, que show. Parece um vestido, sabe? Um vestido alongado, aqueles de usar de tênis também. Fica bem lindo. Ele veste de 94 a 104 de busto, tá? 109 de comprimento, tá? R$ 29 e é código 21. R$ 29, código 21. Voltamos para a próxima lindeza, linda, linda, linda e elegante. Agora temos esta blusa. Ela é um vermelho, meninas. Ela é da Marfino. Olha a manga dela, com elástico. E aqui embaixo também, ó. Tem elástico, tem botões. Ela é uma viscose e tá muito linda. Sei que podia estar passada, né, gurias? Mas temos medo do ferro de passar. Gurias, ela veste 104 de busto, na etiqueta, tamanho 42. 64 de comprimento. Ela tá R$ 26 e é código 22. R$ 26, código 22. Ela tá muito elegante, muito linda. A próxima peça.
Não, achei até que ela tinha botado, mas não. Ele é muito lindo, gurias. Olhem este blazer maravilhoso, estiloso, diferentão. Perfeito. Deixa eu até dar um confere aqui. Ele não tem uma etiqueta, gurias. Ele não tem, mas eu acho que é uma peça CGC, gurias. É um tecido muito, muito diferente. Olha a manga dele, tá? Tem botão aqui. Ela é uma manga que tem este detalhe aqui assim, gurias, ó, abertinho, que vai ficar meio bufante. Ele é transpassado, tá? Ele é transpassado, tem dois botões e tem bolso. Ele não é forrado, tá? Ele é uma peça muito, muito diferente, muito elegante, sabe? Uma peça assim, ó, maravilhosa. Ele veste 108 de busto, tá? Até vou provar para vocês terem uma noção. Vamos ver, né? Pessoa com 110. Até onde vamos com ele, meninas? Até onde ele aguenta? Ele é forrado por dentro. Na manga, não é forrado. Tá? A manga dele não é forrada. Ele é muito diferente. Gurias, sempre escutem todas as informações antes de fazerem o pedido da peça, tá? Por favor. Ó, tem um bolso por dentro. Nem vou fechar o por dentro, gurias. Só vou fechar o de fora. Pra mim, deu bem, ó. Não ficou esturricado. Ele ficou certinho, tá? Olha que lindo. Não botuei aqui a manga. Pra mim, abotoa também. Ele é muito lindo, muito diferente, muito elegante. E é um tecido bem bom. Não sei bem que tecido é esse, gurias, porque não tem uma etiqueta. Não vou me arriscar, tá? Esse moço tem 108 de busto, tá? 74 de comprimento. Ele tá R$ 49 e é código 23. R$ 49, código 23. Ele é uma elegância sem fim. E é uma peça assim. Nunca vi igual, criança. Sério. Faz 3 anos que eu garimpo, nunca vi uma peça tão linda. Tão diferente. Essa manga, eu achei um espetáculo, gurias. Olha a manga. Olha a manga, gurias. Olha o espetáculo da manga. E esse tecido. Ah! Esse tecido vale ouro, gurias. Tenho quase certeza, assim, ó. Que é uma coisa muito deslumbrante. A próxima peça. Desculpa, gurias. Linda, linda, linda. Agora temos este blazer, muito estiloso também. Ele é um blazer com feixe, tá? E bolsinho fake aqui, da marca Rhea. Ou algo assim, ele é forrado. Ele é muito elegante, muito diferente e muito bonito. É um tecido quentinho, tá? Na etiqueta ele é tamanho M. Ele veste 88 de busto. Aqui ele tem na manga feixe, tá? Tá bem lindo. 88 de busto. 57 de comprimento, na etiqueta tamanho M, tá R$ 39 e é código 24. 39, código 24. Vou virar minha folha e te convido a não esquecer de deixar o teu like no vídeo, tá bem? A próxima peça tem detalhe, meninas. Agora temos essa jaqueta. Ela é um tactel, tá? Estilo um tactel assim mais grossinho. Na verdade, não é bem um tactel, que não é aquele tecido de chuva, né? Aquele tecido de chuva que guarda-chuva. Aquele que eu acho que é tactel, né? Ele é um tecido mais quente. O que que ela tem? Ela tá com problema no feixe, gurias. Ó, ela abriu bem, mas o feixe dela não tá 100%. E aqui por dentro, ó, tá descosturada, tá? Tá descosturada. Ela é uma peça forrada. E ela veste tamanho M, 100 de busto. 60 de comprimento, tá R$ 25 e é código 25. R$ 25, código 25. Lembrando que para garimpar é nesse número do WhatsApp, me mandando o código ou o print da peça. A próxima lindeza, linda, linda, temos agora este colete, todo estiloso, meninas, da Blue Steel, tá? Ó, ele é um colete muito grosso, muito, muito grosso, forrado, assim, um feixe maravilhoso, grossão. Ó, ele tá maravilhoso essa peça. Muito, muito lindo. Ele veste tamanho P na etiqueta. 94 de busto, 62 de comprimento. Ele tá R$ 69 e é código 26. 69, código 26. Ele é quente, guria. Sabe aquela peça quente? Ele é forrado e ele, eu acho que é com microfibra por dentro. Tá muito lindo. A próxima peça. Agora temos este blazer plus size, lindo, lindo, da Dona Gran, tamanho 48 na etiqueta. Ele é um craquelado, tá? Ele é um vernizado craquelado.
Ele tá muito lindo essa peça também. Maravilhoso. Ele veste 108 de busto, tamanho 48 na etiqueta. Tá R$ 42 e é código 27. R$ 42, código 27. Tá muito lindo. Gurias, agora vamos para nossa próxima parte do vídeo, tá? Com muitos outros garimpos lindos. Deixa eu ajeitar aqui para mostrar para vocês. Vamos começar, tá? Com. Eu acho que eu vou precisar de uma caneta. Peraí, Gurias, vou ter que. Me alcança uma caneta, Leandro, por favor. Gurias, eu vou começar com as pantufas que ficaram do outro vídeo, tá? Vou passar para vocês as que ficaram disponíveis. Muito obrigada. Deixa eu marcar, porque aí eu preciso marcar, porque eu me perco. Nessa parte dos calçados, tá? Vamos então mostrar a pantufa, ó. Essa moça que veste tamanho 30, calça tamanho 35, 36. Pantufa de pelinhos nova, tá? Ela é uma pantufa nova e tá R$ 19, tamanho 35, 36. Bem bonita essa peça. Ah, eu acho que outra vez eu medi, né, o tamanho para vocês verem. Deixa eu só medir aqui também, que eu já não lembro, a gente não anotou aqui no coisa e aí não ficou anotado. Ela tem 24 centímetros, tá? A próxima peça, também 35, 36, temos esta linda, gurias. Eu não sei como é que não saiu essa peça, sério. Olha só, ela é um veludo molhado, um tom de azul. Linda, novinha, gurias. Tamanho 35, 36, 24 centímetros, tá? Ela é de pelinhos, tá? R$ 19 e é código 29. A outra é código 28, essa é 29. Eu não lembro se eu disse o código da outra. Também tá linda, linda, linda. A próxima peça, muito rica, temos agora um Usaflex novinho, meninas, ó, novinho, na etiqueta, tá? Um Usaflex, ele é estilo meio camurçado, assim, não é bem camurçado, ele é diferentão, tá? Ele tá muito lindo essa peça, tem uma etiqueta nele. Na etiqueta tem um preço de R$ 108,99 e um de 112, tá? Mas ele está por apenas R$ 29. Tá? R$ 29 e é código 30. Esse Usaflex, código 30, tá R$ 29. Agora, o próximo, temos outro Usaflex, meninas, novo, tá? Agora temos este Usaflex novinho, ó, de saltinho. O saltinho, meninas, ele tem 5,5 cm de salto, tá? Tá novinho, ele calça tamanho 35. Deixa eu ver, Brasil 35. Ele também tá R$ 29 e é código 31. R$ 29, código 31. Deixa eu só botar aqui. Agora temos um mule, meninas. Olha, um mule. Tamanho 38, meninas. Lindo, lindo este mule. Ele não é couro, tá? Ó, novinho, sem uso, meninas. Lindo, lindo. Antes que perguntem, meninas. Não é dos garimpos dessa semana ainda. Neste vídeo, tá? Tá recheado, mas tem mais também. Ele também tá muito lindo, novo, meninas. Ele calça tamanho 38, tá R$ 29 e é código 32, tá? Código 32. O código 33. Espera aí que eu já. Ah, tá aqui. Já tava perdido. O código 33, meninas, temos. Este Usaflex, tá? Este tamanco Usaflex novo, né? Ó, novinho, novinho, novinho. Calça tamanho 34. Ele tem 3 centímetros de saltinho, tá? Aqui, ó, é um elástico também. Se tem um pé mais gordinho, fica legal também. Ele veste. Ele calça tamanho 34, ele veste. Ele tá R$ 27 e é código 33. R$ 27, nosso código 33, esse Usaflex novo. O próximo foi um achado. Só não fiquei pra mim, porque não me serviu. Ficou grande no meu pé. E eu uso 39. Por isso temos um achado. Um slip on. Tem marcas de uso, tá? Ele é usado, ó. E ele é um Jorge Bichos. Assim, deixa eu ver. Rico. Olha este detalhe em cima. Ele é couro aqui, ó. Não, não é couro.
Não é couro, eu acho que não é couro. Pera aí, deixa eu dar um confere. Credo, é de couro, gurias. Ele é couro. Eu acho que parei, gurias, vou dar um confere. Voltei. Quase certo que é couro. Olha que lindo em cima, tá? Ele é usado. Ele tem umas marquinhas assim dos lados, tá? Mas ele tá maravilhoso. Ele calça tamanho 40, meninas, tá? Ele calça um tamanho 40. Eu provei, pra mim, né? Ficou grande, né? Pra Márcia, 40. Ela tem o pé mais gordinho. Acho que ficou apertado. Tenho quase certeza. Não me lembro mais. Gurias, ele tem 3,5 cm de salto, tá? Ele tá a R$ 39 e é código 34. R$ 39, código 34. É um Jorge Bicho, meninas. Garim público, tá? Não esqueçam. Gurias, a próxima peça, linda, linda também, da Cherie, meninas, ó. Boa Onda, da linha Cherie da Boa Onda. Temos esta sandália tratorada, ó. Ela é usada, mas ela tá mega conservada. Pera aí, gurias. Me dá uns ataques de rinite, eu tenho que pausar, né, gurias? Senão não tem condição. Ó. Ela é siliconada, sim. Ela é muito linda. Tá muito, muito linda essa peça. Ela calça. Ela tem 10 centímetros de salto. Calça tamanho 37. Tá R$ 32 e é código 35. R$ 32, código 35. Ela tá muito linda, muito. A próxima peça. Agora temos esta bota marrom, meninas. Temos uma bota marrom novinha também, usada, porém nova. Tamanho 39, tá? Não deu pra mim botar ainda, gurias. Eu fico tão triste. Gurias, ela tem um detalhe aqui, ó, tá? Ela tem este detalhezinho aqui assim. Eu acho que sai, passando um coisinho de couro, ela sai, tá? Eu não tenho certeza se ela é couro. Deixa eu só dar um. Não tenho certeza se é couro, gurias. Eu fico olhando as extremidades. Eu não sei se é couro, tá? Ela tá muito bonita essa bota. 7 centímetros de salto, calça tamanho 39. Tá R$ 39 e é código 36. Código 36, ó. Lindinha. Tem este detalhe aqui, tá? Aqui assim e aqui assim. Beleza? Eu tô no último da rinite. Senhor. Quase espirrando. Vou virar minha folha e te convido a deixar um joinha no vídeo. Não esquece, tá bem? Eu atacadérrima da rinite, gurias, de verdade. Nariz coçando, na garganta secou. O auge, né? Gurias, a próxima peça. Temos agora este sapatinho, estilo de boneca da Piccadilly. Lindo, lindo, lindo. Meninas, novinho, tá? Ó, aqui é um tecidinho especial para quem tem joanete, meninas. Ele tá muito lindo. Ele calça tamanho 39 também, tá? Tamanho 39. Ele tem 6 centímetros de salto, tá R$ 32 e é código 37. Código 37, ele tá novo, lindo. A próxima peça. Agora temos esta botinha. Olha que mimo esta botinha. Linda, linda, linda. Ela é da Maria Moraes Conforto. Bem linda também. Não sei se é de couro. Não dá para identificar, tá? Ela calça tamanho 34. Saltinho bloco, ó. Ela tem 5 centímetros de salto. Tá R$ 39 e é código 38. R$ 39, código 38. A próxima peça foi que ficou também do outro vídeo, meninas. Temos este cinto em couro. Não é ouro, mas é couro, da Democrata. Ó, tá muito bonito, bem novinho essa peça. Bem novinho mesmo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Lindo, lindo. Ele é couro, aquele couro escamadinho, sabe? Ó, tá muito lindo. Não dá pra botar aqui por causa do coisinha que a gente pregou. Ele tem, tá? 117 centímetros. 1,17 m. Pra fazer a volta na cinturinha, meninas, tá? Ele tá muito lindo. Ele é couro, é da marca Democrata. Tá R$ 29 e é código 39. Tá? Código 39. Ele tá muito lindo. Gurias, eu acho que eu vou botar o número 40. Pensar, deixa eu ver. Ah, eu tenho. Peraí. Voltei, gurias, ó. Voltei com esta bota. Linda, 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 gurias. Da marca
Timberlake, alguma coisa assim, tá? Gore-Tex, sei lá, gurias, o nome disso. É aquelas. Como é que chama isso aqui, Leandro? Como é que chama essas botas, tu sabe? Tu lembra? Como é que chama essas botas? Ah, umas botininhas. Gurias, ela vai ser nosso código 40, tá? Vou fechar com 40 garimpos hoje, tá? Ela calça tamanho 40 também, né? Ela tá muito linda, gurias. Eu confesso que eu botei ela. Fiquei bem atentada nela. Bem atentada mesmo, mas eu não tenho pra onde que usar bota por enquanto. Mas que eu fiquei atentada, fiquei, tá? Se ela não sair de repente, eu garimpo ela pra mim. Ela tá por R$ 49, esta bota linda, gurias. Essa bota aqui é uma bota carérrima, tá? E ela tá maravilhosa, ó. Ela calça tamanho 40, tá? Ela tá muito bonita. É masculina ou feminina, gurias? É unissex, porque eu usaria. Eu acho que é masculina, mas eu botaria. Só não peguei porque eu não tenho de botar ainda por enquanto. Tá, gurias? Foi a nossa. Nosso décimo. Não. É nosso 40 garimpos. Hoje 40. Tem, né? Minha cabeça tá bem zonda hoje. Gurias amadas, gravei o terceiro vídeo já de hoje que eu gravando, gurias. Muito obrigada pela presença de vocês. Não esqueçam, gurias, amanhã o vídeo vai estar mega recheado daquele acessório que vocês amam. Isso mesmo. Provavelmente vai entrar às 14 horas o vídeo, tá? Então fica ligadinha, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder uma arara. Mas uma arara recheada, meninas, tá bom? Um beijo, gurias. Amo vocês e até amanhã.